Sejam bem-vindos ao canal Carbox Brasil, meu nome é Dário. O vídeo de hoje é filtrando corridas. Por quê? Vamos lá, eu tô online desde 5 horas da manhã. E 5 horas da manhã, eu liguei o aplicativo e já tocou essa corrida aí. Aí eu analisei essa corrida, eu falei, pô, essa corrida não parece muito bem de uma pessoa indo para o trabalho. Que era dentro do meu bairro mesmo. E 5 horas da manhã, eu achei, pô, isso aí não é uma pessoa que dava pra pessoa ir a pé pra esse local aí. Ia dar quase 2 km, 1 km e pouco. Ah, longe? Não, dá pra ir a pé. Fui e cancelei a corrida. Logo depois tocou essa corrida aí. Tá vendo? Pro Açaí Atacadista. Quem não sabe Açaí Atacadista, vou até sair do carro pra mostrar pra vocês. Essa... é uma rede de supermercado aqui do Rio de Janeiro, de atacado, tá vendo, né? Tá vendo que o portão tá fechado. Vamos lá. No caso aí, não foi o Alexandre que fez a corrida, não. Foi a esposa dele com uma vizinha. Aí elas vieram aqui no carro, conversando, resumindo. Tá vendo aí por que, o portão tá fechado? Porque são elas que abrem o mercado. Olha a responsabilidade. A corrida deu até R$23,00. Que muitas pessoas falando, pô, vai trabalhar tal. Pensa no seguinte, né? Isso aí é quem quer trabalhar, trabalha. Quem quer rodar, roda. Eu tô rodando, filtrando corridas. Pensa no seguinte, quando alguém for no supermercado e ver aquelas pessoas que não vão fechar os supermercados, pense no seguinte, algum motorista de aplicativo trouxe esses trabalhadores. Sabe por quê? Muita gente comentou aí no canal, como que um caixa de supermercado vai pagar aplicativo todo dia para ir? Sabe como? Como ela falou. Não, o patrão, o dono do Açaí, né? Que tá pagando as corridas dos funcionários por aplicativo. Tá todo mundo vindo de aplicativo. Ninguém tá vindo de ônibus. Tá entendendo? Ela pagou até em moeda, olha aqui, ó. Pagou até em moeda. Ela falou, pô, vou ter que te dar a moeda que é do caixa... de ontem, né? Deu R$23,00, aí ela me pagou em moeda. Tá me entendendo, galera? Como que nesse momento nós ainda somos muito importantes? Agora, quer rodar? Roda quem quer. Eu tô rodando e filtrando, pegar a corrida para pessoas que realmente necessitam. Daqui a pouco vai tocar corrida para o hospital, são 5h40 agora. Então deixa eu terminar o vídeo aqui, explicar... como eu tô trabalhando, como eu vou trabalhar essa semana. É isso aí. Quem quer rodar, tamo junto. Quem tá gostando do canal, se inscreve. Quem gostou desse vídeo, dá um like. É isso aí, galera. Tamo junto e vambora rodar!